Olá pessoal, eu sou Fabrício SB trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, voltei aqui nessa fazenda aqui abandonada. Tem pessoas que dizem, tem relatos aqui que ela é assombrada. Ela já está muitos anos abandonada. E eu estou sendo atacado aqui por mosquito, muito mosquito. Na minha cidade choveu muito e agora deu uma parada. Então aqui é uma área de muito mato, ó. Pra vocês terem uma ideia. Muito mato. Eu tô aqui completamente sozinho. O cenário mudou um pouco aqui da última vez que eu vim. Última vez esse portãozinho não tava fechado não. Eu não sei o que pode ter aqui. Oi! Tem alguém? Eu tô gravando o vídeo. Dá licença. Esse corredor, pessoal, sinistro. É tenebroso. Essa porta ali não estava fechada a última vez que eu vi, não. Vou tirar o K2. Oi? Susto. Oh, cadeado. Cadeado velho. Uma dessas janelas eu vi na edição que eu tinha visto uma boneca. Escova um barulho pra cá, ó. Oi! Ligar o tempo todo, gravar sozinho é complicado. Aqui tem uma meia bem aqui, ó. Cama de alvenaria. Tem algo aqui? Lamparina ali, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo entrar. A última vez que eu vim aqui estava cheio de marimbondo. Aí, pessoal, trouxe a antiga. Isso aqui, querosene ainda. Muito antigo. Uma piazinha. Cagote já não existe. Tô sendo devorado por mosquito. Pessoal. Barulho aqui.
Pessoal, eu tenho que sou corajoso, mas eu tô bolado pra caramba com esse lugar. Já estive aqui durante o dia. Eu vou colocar o link aí na descrição. Vamos ver. Que susto! Caraca, bicho! Rapaz! Quase morri agora. Acho que era uma coruja, um pássaro, não sei o que tava aqui. Rapaz! Pessoal, se inscreva aí no canal, pessoal. Dá uma força aí. Que gravar esses vídeos sozinho é muito complicado. É. Caiu uma telha daqui, ó. Esse cara caiu de telha na minha cabeça. Aqui, pessoal, na última vez. Aqui, ó. Eu vi essa piscina aqui numa área coberta. Uma pequena piscina. Um barulho. Uma vez que eu tive aqui, tinha um casal de coruja bem ali. Eu tô preocupado de ter gente aqui também, escondido, malocado no meio do mato. Aqui não tem mais coruja. Elas estavam bem aqui em cima. E eu não me aproximei aqui não. Aqui era tipo um banheiro grande, ó. Isso aqui é uma suíte. Aqui, pessoal, as histórias aqui me falaram que isso aqui era de um médico. Mas não sei o que aconteceu com esse médico. Só sei que o local ficou abandonado, a fazenda está abandonada, não está sendo usada. E o que que acontece? Eu também não sei se o médico morreu, faleceu aqui. Só sei que me falaram que a noite aqui é assombrado. Até agora eu não vi nada, o K2, ó, tá parado. Mas eu tô ouvindo muito barulho. Ouvi o barulho do pássaro ali agora ali que se assustou comigo. Aqui tem umas coisas velhas aqui. Rapaz, estou vendo uma cepa de aranha, tem que tomar cuidado com a aranha. Deixa eu ver se eu consigo me aproximar. Cara, ali é venenosa. Barulho. Pode ter cobra aqui também. Pessoal, olha o tamanho dessa aranha. E eu tô com cerca de 2 metros, 2,5 metros de distância dela. A aranha tem hábito noturno. Saiu para caçar suas presas. E eu tô aqui, maluco, fazendo exploração nesse lugar aqui abandonado, assombrado. Que foi isso? Rapaz, tô todo arrepiado. Tem algo sobrenatural aqui nessa casa? Se aproxima desse aparelho. Quem fez esse barulho? Aranha não foi, aranha. Que isso? Faça de novo. Se for algo sobrenatural. Ouve, ouve, ouve. Faça barulho. Cara, que é isso?
algo ali, ó. Tem algo atrás desse negócio aqui, pessoal. Tem alguma coisa. Aqui, o K2. Ó. Olha. Rapaz, eu não sei o que que é isso, não. Eu não vou chegar perto pra ver, não. Ó. Tem algo aqui? Acende de novo esse K2, por favor. Pessoal, o negócio tá rosnando. Olha só, meu Deus. Pessoal, vou embora aqui. Ó, o negócio tá me perseguindo. Olha lá. Pessoal, tá ouvindo? Meu Deus. Parece um cachorro. Um lobo. Pessoal, olha só o K2. O K2 está acendendo direto. O K2 está acendendo, ó. É para eu sair daqui? Acende mais uma vez. É para eu sair daqui? Vou embora. Eu não sei, pode ser. Rapaz. Pessoal, não sei o que me avisou, mandou eu ir embora. Pessoal, eu vou embora daqui. Pessoal, se inscreva aí no canal, pessoal. Eu tô tendo a sensação que tô sendo seguido. O negócio tá gritando ainda lá, ó. Ó, K2, ó, K2, ó. Ó, é pra eu ir embora? Eu tô correndo perigo aqui. Acende novamente. Se for pra sim. Eu estou correndo perigo nesse local. Pessoal, vamos embora. Olha só, pessoal, que lugar tenebroso, ó. Eu tô no meio do nada. Eu tive que andar aqui uns... mais de 500 metros para poder chegar aqui. O carro tá longe. Pessoal, se inscreva aí no canal, deixa seu like, comente o que vocês acharam desse local aqui. Muito assustador. Tamo junto, pessoal. Fica todos em paz. Fui.